pessoal, tudo bem? Como é que vocês estão? Tudo bom com vocês? Pessoal, esses dias aí eu mostrei uma aquisição que eu fiz através de um leilão de 3 casais de guppies Red Dragon. E eu disse para vocês que lá tinha uma promoção de quem desse lance, né? Ia ganhar um casal de Japan Blue Mosaico. E aqui está, pessoal, estou mostrando aí o casalzinho do Japan Blue Mosaico, que veio como brinde, ó, lá no leilão. Vocês, eu não conhecia essa linhagem. O Japan Blue, sim, né, eu já gosto muito, porque eu sou fã do azul. Agora, esse Japan Blue Mosaico, eu confesso para vocês que não conhecia. O que vocês acharam, pessoal, desse casalzinho aí? Vocês gostaram? Comenta aí no vídeo aí o que vocês achou. Já conhecia já essa linhagem? Vocês têm? Eu sou suspeito em falar, né? Porque eu gosto muito da cor azul. Sou fã da cor azul. Peixes azul para mim são muito lindos. Eu gosto demais. Já faz alguns dias que eles estão aqui nesse aquapiso. Eu reativei alguns aquapisos aqui porque a temperatura aumentou. Então tá aí, pessoal, ó. Esse é um casalzinho aí. E eu vou mostrando para vocês como alguns pediu aí para ver e conhecer, né? Vou atualizando aí se eles derem filhotes aí mais para frente. Tá? Se for interessante fazer algum cruzamento dele com outra linhagem aí, se, quem já fez, dá uma dica para nós aí. Será que se eu colocar ele com Moscow Blue vai ficar bonito? O macho, com fêmea, sei lá. Eu achei o macho com as cores meio apagadas da cauda, né? Então os detalhes vivos assim. Mas é novo também, né? Vamos esperar. De repente tudo isso aí muda. Pessoal, fica agora aí, ó, com a minha atualização a respeito das dáfnias na caixa de isopor lá dentro da horta. E já retirando algumas lá para alimentar alguns filhotinhos que nasceram aí também. Você lembra, pessoal, daquelas fêmeas que eu tinha aí de Moscow Blue, que eu coloquei um macho que eu comprei com elas, o macho morreu, mas elas ficaram aí. Então, tem novidade de uma delas lá. Não pula o vídeo não. Assiste até o final aí que vocês vão ver que novidades são essas. Então vamos lá, pessoal. Continua assistindo aí. Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Olá para você que está assistindo, chegando agora no nosso canal, assistindo pela primeira vez um dos nossos conteúdos. Meu nome é Rogério e esse é o canal Criações e Criaturas. Você que já é inscrito, muito obrigado por tudo, por toda a força que você tem dado ao canal. E peço que continue dando aí, deixando o seu like, compartilhando nossos vídeos. Você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal para estar e assine aí, e acione aí as notificações, o sininho, para estar recebendo, sendo avisado aí sobre os nossos conteúdos toda vez que ele for publicado. Pessoal, hoje eu estou aqui, ó, dentro da minha horta. Vocês estão lembrados dessa caixa de isopor aqui que eu coloquei dáfnias aqui apenas com água verde de TPA da caixa d'água dos peixes? Então, pessoal, deu certo. Não aumentou aquilo que eu gostaria que tivesse aumentado, mas elas não morreram, elas estão vivas, tá? E agora eu já comecei a fase de retirada. Vou retirar para alimentar alguns filhotinhos que nasceram lá. E eu vou mostrar para vocês também que quais filhotinhos de guppies que nasceram. Não pula não no canal aí. Não pula o vídeo não. Pessoal, olha aqui, ó, já fiz aquela separação. Já coei, né, com a vasilha ali. Aquele filtro que vocês já conhecem no canal. A água, ela tá transparente, ó. Tá escura no fundo porque é um material mais pesado que ele decantou, né? Mas dá para ver o fundo perfeitamente aí, ó.
E dá para ver muita, muita dáfnia também aqui. Vou ver, tentar aqui aproximar, dar um zoom aqui para vocês aqui. Vamos ver se vocês conseguem ver aí. Tá vendo a quantidade de dáfnia? Tem bastante. E a maioria são grandes. O que, que eu tô fazendo aqui? Vou pegar, ver se eu pego outro canto aqui, ó. Olha aí também. E elas estão bem grandes. Aí eu já coei um pouco. Por que que eu vou fazer aqui, pessoal? Vou começar já a alimentar. Vou esvaziar essa caixa. Depois que eu retirar toda a água, eu vou fazer... Vou começar aqui a retirar, pessoal, a água agora. Só vou retirar e deixar e procurar. Vou evitar o máximo possível mexer nesse material que está no fundo. Então vou retirando por cima, coando essa água que já foi filtrada. E junto vai vir muitas dáfnias, pequenas, grandes, né? E eu vou usar para poder alimentar os meus peixinhos lá, como eu já disse. Então vou deixar, vou secar ela, evitando mexer no fundo. Vou deixar ela tomar o sol com esse, com todo esse material aí que vai estar no fundo aí. Vou deixar ela tomar sol, secar esse material. Que depois é só você encher com uma água limpa. E todo o cisto que tem de dáfnia aqui, vocês vão ver que vai eclodir. E eclode, tem muito, muito, vai ter muito cisto de dáfnia nessa sujeira decantada no fundo aí. Então é só tirar toda essa água, tirar toda a dáfnia que tiver, deixar essa, esse sedimento do fundo aí pegar um sol por uns dias, fica bem sequinho, coloca a água limpa, tá? E vocês vão ver que em poucos dias vai estar cheio de dáfnias pequenininhas aí, que eclodiram dos cistos. Então toda vasilha que você cria dáfnia, você com o tempo retira a água, mas não lava ela, não limpa ela. Depois você só enche ela, deixa ela tomar sol, secar. E depois você coloca a água limpa nela, que você vai ver nascer e surgir muitas dáfnias pequenininhas aí. Então esse aqui na vasilhinha já tem um pouco que eu coei, olha aqui. Esse aqui já vai lá para os peixes, ó, tem grandes e pequenas aqui dentro. E eu vou mostrar para que peixinhos que eu vou levar essas dáfnias lá. Aqui eu não vou cobrir mais, porque é questão de dia para mim retirar toda essa água aqui. Ah, se o mosquito vir botar aqui, não tem problema. Se ele botar aí, vai servir de comida, que ele também vai ser servido aos peixes, às larvinhas dele. Não vai dar tempo dele virar mosquito, não. Porque é questão de 3, 4 dias, isso aqui já vai estar vazio, essa caixa aqui. Então eu vou lá agora servir e mostrar quais são os alevinos de qual peixe que nasceu e que vai estar se alimentando dessas dáfnias novas agora. Aqui, pessoal, os alevinos que nasceram aqui que eu vou tratar é dessa fêmea aqui, ó. Vocês estão lembrados delas? É uma daquelas três fêmeas que eu coloquei de Moscow Blue, que era da minha linhagem aqui, que eu coloquei com aquele macho Moscow Blue que eu comprei e o macho acabou morrendo. Tem uns vídeos aí, vocês vão ver e vão acompanhar aí. Eu coloquei eles namorando, namoro dos grupos, e depois eu coloquei um vídeo aí falando que ele tinha morrido o macho. Então essa fêmea aqui, ó, ela não tava nem muito gorda, eu achei que ela não tinha nem pegado o cria dele, mas ela criou pouco, mas criou, ó. Então é aquilo que eu falei lá, né, ele inseminou elas, ele morreu, mas inseminou elas antes aí, até que a gente viu no vídeo aí ele perseguindo elas. Então uma delas criou aqui, eu vou mostrar os filhotinhos, foi pouca coisa. Vou mostrar aqui para vocês. Aí, pessoal, ó, contei aqui 7. 7 filhotinhos. 3 bem cinza e um bem clarinho. Porque os que eu consegui pegar aqui para mostrar para vocês, ó. São 7 filhotes, né? Porque é a primeira cria, né? Toda fêmea que tem suas primeiras crias, ela cria pouco mesmo, é 7, 8. E se ela pegou cria aí, ela vai criar de novo, provavelmente. Então ela vai ficar junto com os filhotes aqui no aquapiso. Eu ativei o aquapiso porque a temperatura aqui esquentou. Eu preparei o ambiente aqui, ó, com bastante dáfnia, que vocês viram lá retirando daquela caixa. Eu vou tentar mostrar para vocês aqui, ó. Nossa, mas que aquapiso sujo.
Pessoal, para criação, ó, isso aqui é tudo alga. Tá, água verde, isso aqui é ótimo. As dáfnias vão se alimentar e os alevinos vão se alimentar delas. Então vocês me desculpam de mostrar algum alcapiso de criação aí que não tem uma aparência muito bonita, limpinha. Mas isso aqui é proposital, tá? Proposital porque aqui tem muito alimento para os filhotes e para as dáfnias. E eles vão se alimentar delas, junto com a mãe deles que vai estar aí. E mais para frente eu vou estar colocando um dos jovens filhos do macho que morreu, que já estão pegando cor lá com ela. Mas vamos ver como vai desenvolver esses filhotinhos dela aí. Eu vou soltar ela aqui já. Ela vai se alimentar bem com essas dáfnias maiores. E as pequenininhas, quem vai se alimentar são os filhos dela, que tá aqui, ó. E eu vou soltar eles aqui. Olha eles ali, ó. Vão ficar nesse aquapiso aqui de 45 litros, vão poder se desenvolver muito bem. Comendo muito alimento vivo aí, muita alga. Não dá para ver mais eles aí. Mas eles estão no paraíso aí, junto com a mãe aí agora. E aí a gente vai mantendo vocês atualizados a respeito do desenvolvimento desses filhotinhos aí.